Foi o que eu tô falando, ele é bom pra pescar, ó. Tem uns poços bons, ó. Tem até uma churrasqueira lá no trem. Também? Lá. Aí, ó. Eita porra! Agora vai! Antônia, é muito coisado. Se eu cair aqui. Aí eu. Ah! Tem até sofá aqui, ó, beleza. Pra sentar. Poxa, tem até um trem ali. Aqui é lugar de pescar, ó. Joga a varinha lá, ó. Olha lá também, Paulo. Não, é limpinho aqui. O povo vem direto pra cá. Esse homem tem que voltar. Bora.